série Ópera no Museu, ela acontece anualmente no Auditório Cláudio Santoro, e o objetivo nosso é trazer esse tipo de espetáculo para o grande público. A Carmina Burana é uma cantata cênica, né? De Karl Orff. Nós incorporamos alguns elementos cênicos, né? Como cenário, figurino e com uma linguagem um pouco diferenciada. E o grande forte da música de Karl Orff é o trabalho em conjunto, é o trabalho, o coro. Essa ferramenta é importantíssima, né? Essa ferramenta de comunicação fundamental. Eu tenho um carinho gigante por esse espetáculo, pela Carmina Burana. E cada vez que a gente apresenta esse espetáculo, ele é diferente, existe alguma mudança em alguma parte cênica. Então, sempre ele é especial, ele está sempre acontecendo num lugar diferente. A sensação física de interagir com esse lugar é diferente, de interagir com o público é sempre diferente, porque é sempre um público distinto. Cada vez a gente tem uma receptividade diferente também, mas sempre muito positiva. Quem trabalha com arte sempre tem um lado crítico muito forte. O que importa para a gente realmente é fazer a música bem feita e atingir o público e emocionar o público. Bom, o melhor de tudo é que após meses de ensaio, tanto ensaios musicais, ensaios cênicos, ao final do espetáculo a gente vê todos aplaudindo de pé. Acho que esse é o melhor resultado que a gente pode esperar do espetáculo, que significa que a gente tem feito um bom trabalho e todos gostaram. Nós trabalhamos para o público. A gente espera ter sempre essa troca de diálogo com o público. E quando a gente recebe um aplauso tão caloroso como foi o de hoje, durante tanto tempo assim, né, um aplauso longo, a gente fica com uma sensação muito boa de dever cumprido. A gente pensa, poxa, a gente conseguiu estabelecer um diálogo.